O NASF é o Núcleo Ampliado de Saúde da Família. É como se chamava a equipe multiprofissional dentro da estratégia de saúde da família. Conteúdo presente dentro da Política Nacional de Atenção Básica e que cai em qualquer prova para concurso público dentro da área da saúde. Então, se você está estudando para algum concurso dessa área, você não pode deixar de estudar isso. Então, no vídeo de hoje, vamos conversar sobre o NASF. Para isso, vamos pegar a nossa PNAB de 2017, que é a Política Nacional de Atenção Básica. Bruno, mas essa é a versão mais nova sobre isso? Bom, sim e não. Nós temos várias atualizações importantes, até sobre a nomenclatura do NASF, porém... Esse texto base né, ainda aparece bastante nos concursos e as atualizações são muito recentes. Algumas delas são tão novas que vão demorar alguns anos para começar a aparecer nos concursos, então não vale a pena você estudar agora. Por isso, nesse vídeo aqui, a gente vai falar sobre o texto base e a gente vão ter, vai ter alguns vídeos extras que vão ser os próximos vídeos falando sobre as atualizações e modificações do NASF. Mas para começar, o que é o Núcleo Ampliado de Saúde da Família e a Atenção Básica? O nasf é constituído por uma equipe multiprofissional e interdisciplinar de profissionais de saúde e a finalidade deles é complementar e dar suporte às equipes que já atuam na atenção básica e na saúde da família. O funcionamento do NASF é o seguinte, imagina você como um usuário. Que vai até a unidade, você chega lá buscando algum atendimento e quer ser atendido, certo? Mas você quer ser atendido por quem? Bom, provavelmente pelo profissional que vai resolver o seu problema, independente de qual ele seja. Então, do ponto de vista do usuário, o ideal seria que tivesse pelo menos um profissional de cada área de atuação em todas as unidades de atenção básica. Tivesse lá um assistente social, tivesse um profissional de educação física, um psicólogo, um psiquiatra. Mas pensando do ponto de vista logístico disso, né, imagina como seria um caos, né? Seria quase um hospital, só que uma atenção a clínica de atenção básica, porque teria que ter uma sala para cada um desses profissionais, cada profissional ia ter uma demanda diferente né, de recursos, ia ter secretários. Então, assim, seria meio que um caos. Isso sem pensar em alguns quadros de demanda temporária, né? Imagina algum caso que precisa de um fonoaudiólogo, mas não é uma questão que procura, não se precisa tanto assim nessa unidade, né? Só precisa nesse caso específico. Aí você vai lá, coloca um fonoaudiólogo na, na unidade, aí às vezes ele vai atender só um paciente por dia, ou às vezes nem isso. Então, assim, acaba sendo desnecessário ter um profissional desse. Então, a solução desse problema foi justamente a criação do NASF um núcleo de profissionais de diversas áreas da saúde que não precisam pertencer fisicamente a nenhuma unidade, mas que fazem parte da atenção básica e respondem às demandas específicas de cada região, no cuidado em conjunto com todas as equipes de saúde para acionar as demandas específicas da comunidade. E isso é uma coisa que precisa ficar bem clara para você, que cai muito em concursos também e as pessoas erram bastante. Eu vou trazer aqui o texto na íntegra da Pinab para você ver. Então, segundo a PNAB, ressalta-se que o NASF-AB não se constituem como serviços com unidades físicas independentes ou especiais e não são de livre acesso para atendimento individual ou coletivo. Estes, quando os necessários, devem ser regulados pelas equipes que atuam na atenção básica. E devem, a partir das demandas identificadas no trabalho, em conjunto com as equipes, né? Atuar de forma integrada a rede de atenção à saúde e seus diversos pontos de atenção, além de outros equipamentos sociais, públicos e privados, redes sociais e comunitárias. E o que ele está querendo dizer aqui com isso? né? Que, como eu disse, não existe uma unidade física chamada NASF, ou não tem como você ir querer ser atendido diretamente pelo NASF, ou algum profissional de saúde falar que você tem que procurar o NASF. Né? Isso não vai acontecer. O atendimento pelo NASF só ocorre através de equipes de atenção básica, então é a própria equipe que vai precisar identificar que algum paciente ali está precisando de algum profissional do NASF, e esse vai ser um trabalho em conjunto que aí a unidade vai marcar uma consulta para essa pessoa específica, né? Pois, se não tem uma unidade física do NASF, onde se encontra esse profissional, né? Ele não é um profissional etéreo, ele precisa estar em algum lugar. Ou ele está dentro das unidades de atenção básica. A ideia é que ele perceba uma peça atuante ali do dia a dia do serviço da saúde, trabalhando em conjunto com os membros da equipe de forma horizontal, ou seja... Não existe nenhuma hierarquia entre os profissionais que estão atuando na atenção básica e os profissionais do NASF. Né? Eles atuam de forma horizontal e o profissional do NASF só soma o cuidado com seus conhecimentos específicos ali de acordo com cada especialidade. Então, quais são as funções do NASF? Ou eles devem participar do planejamento conjunto com as equipes ali que atuam na atenção básica e com quais eles são vinculados. Contribuir para a integralidade dos cuidados do, do usuário do SUS, né? principalmente por intermédio da ampliação clínica, auxiliando o aumento da capacidade de análise, porque ele é um profissional com uma outra especialidade, então ele vai estar tá ampliando, aumentando a capacidade de análise ali, né? sobre os problemas e também em relação às necessidades da comunidade, tanto nos termos clínicos quanto nos sanitários da região. E essas são algumas palavras-chave muito importantes para você anotar. Eles, por intermédio da ampliação clínica, né, porque serem especialidades extras, vão contribuir para a integralidade do cuidado, auxiliando no aumento da capacidade de análise e intervenção. Outra função. É a de realizar discussão de casos, fazer também atendimentos individuais ou compartilhados, fazer a interconsulta, construção conjunta de processos terapêuticos, a participar da educação permanente, né? fazer intervenções nos territórios e na saúde de grupos populacionais de todos os ciclos de vida, participar também das ações intersetoriais, ações de prevenção, de promoção à saúde. Discutir o processo do trabalho, das equipes, entre outros ali, relacionados aos territórios que eles fazem parte. Põe é quem participa do NASF, ou seja, quem compõe esse núcleo ampliado de saúde. Ou nós temos uma grande lista de profissionais, como o assistente social, o educador físico, o farmacêutico, o fisioterapeuta, o fundo de diálogo também, né, como eu tinha dado o exemplo. Enfim, uma grande gama de profissionais que podem compor esse núcleo de atenção. E você pode até pausar aqui o vídeo para anotar esses profissionais, porque algumas questões acabam perguntando se determinado profissional faz parte da, da equipe normal de atenção básica, né? Ou se ele faz parte dos NASF. Então, vale você anotar esses profissionais. Né? Se bem que é muito mais importante você saber como é formada a equipe normal de atenção básica, né? porque aí qualquer coisa extra faz parte do Nasf, mas aí você precisa só ter noção disso, né? Então vale a pena, você pode pausar aqui o vídeo na parte da lista e anotar os profissionais que compõem o Nasf. E as equipes do Nasf podem se dividir em três diferentes grupos, né, ou tipos, cada um com uma carga horária diferente e vinculada a um número de equipes diferentes. Esse tópico era bem importante de vocês estudar, né? Só que em 2019 foi lançado um programa, o programa Previne Brasil, um programa de refinanciamento da atenção básica, que acabou com o incentivo do NASF e com ele essas novas equipes não podem ser mais cadastradas. Então esse conteúdo acabou ficando um pouco desuso, né? Eu vou trazer um outro vídeo falando sobre esse programa, vai ser o próximo vídeo aqui dessa trilogia do NASF, né? Não é bem uma trilogia, mas falando das atualizações, esse vai ser o próximo vídeo. Só que vale a pena você estudar isso aqui por completo, né? Só essa parte das equipes ou dos tipos de equipe dos NASF que eu não acho mais importante você estudar. Você pode dar uma olhada ali só para saber do que, que eu estou falando, mas não acho que vale a pena você perder tempo estudando isso mais, não. Em relação a esse cancelamento na NASF, né os municípios que já tinham as equipes do NASF podem manter elas sem problema. O diferencial é que elas não vão mais os municípios não vão mais receber os incentivos financeiros que eles recebiam por ter uma equipe do NASF, né? Mas não tem problema, eles podem manter as que ele tinha, só vão utilizar dinheiro dele mesmo para manter a equipe. Outra coisa que eles podem fazer é desfazer o NASF e adicionar os profissionais que eles que faz sentido ali na região diretamente à própria equipe de atenção básica, né? Então você desfaz o do grupo do NASF e pega, ah, por exemplo, essa região aqui precisa muito de um psiquiatra. Aí você pega o psiquiatra do NASF e adiciona a própria equipe de atenção básica. Aí você deixa de ter o NASF, mas mantém esse profissional. Isso tá, pode, pode ser feito né, em relação a esse programa. Logo, o que se esperava é que, com isso, o NASF fosse se extinguir completamente. Né? Só que no ano passado as coisas mudaram com o programa e-multi, que é o um assunto de uma próxima aula, né? Também vai ter um vídeo só falando sobre esse programa e-multi. Mas para continuar a cronologia dos processos, primeiro a gente vai estudar também o programa Previne Brasil, né, que também é importante para concursos públicos, por isso a gente também vai fazer um vídeo exclusivo só sobre ele. Bom, e com isso a gente finaliza a nossa aula sobre NASF, lembrando que vai ter uma outra aula sobre Previne Brasil, uma outra aula sobre a e-multi, né? Que são sobre as equipes multiprofissionais na atenção básica. Então se inscreve aqui no canal e ativa as notificações para receber esse vídeo quando ele sair. E se você está assistindo um tempo depois, é só continuar aqui na playlist, que aí os próximos vídeos já vão ser esses. Bom, um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!